coisas que a Growbook faz bem, coisas que a Blend faz bem, coisas que a Sim faz bem, conseguimos aprender uns com os outros. Ouvir os problemas que elas têm, sentir no coração e me colocar no lugar dela, o que eu faria? De certa forma, hoje eu consigo criar perguntas que geram reflexão. Tudo isso eu aprendi como mentora. As nossas mentoras são raparigas fortes, são raparigas seguras, são raparigas com sonhos. Eu sou mentora. Fui mentora, sempre serei mentora, e mais que isso. Camisas, chupa! Uma palma só, uma, duas. Obrigada. Você sabe ler? Sim. E essa Bíblia? Sim. Aqui em Lucas 45, versículo 45, está escrito assim: multiplicais e encheis a terra. A religião, em muitas das nossas comunidades, em particular em Nampula, tem influenciado muito nas normas sociais. No projeto Moarus tem um espaço seguro que é uma igreja católica. E uma das Moarus já não participava nas sessões porque o pai é muçulmano e ele pensava que o projeto Moarus estivesse a dar sessões ligadas à religião católica. Então, logo que a Gelmo percebeu que a menina não participava nas sessões por esse motivo, foi conversar com o pai e fez perceber ele que o que o projeto Moarus retratava não era exatamente o que ele estava a pensar. Então, conseguiu-se ultrapassar essa barreira exatamente por incluir os pais e a comunidade no projeto. Maria também tem a oportunidade de expor os seus sentimentos, expor os seus desejos, as suas vontades. E também partilhar e poder participar no seu processo de tomada de decisão. Porque muitas das vezes as meninas não participam no seu processo de tomada de decisão. É alguém que vem e diz: não, você tem que casar, você tem que fazer isso. Então ela deve ser capaz, ela mesma, de dizer: eu não quero. Queríamos agradecer porque continuamos a trabalhar em conjunto e a tornar isto possível. E é mesmo, eu confesso, um bocadinho medo de montar aquela árvore ali e depois haver um bocado de espinha. E sai daqui muito feliz de ver uma árvore cheia de ideias e de nós reconhecermos a mais valia que estamos a fazer e queremos pôr ao serviço. Porque eu sou hoje.